Parabéns! Parabéns, estamos iniciando mais um programa Mulher Moderna. Olha aqui uma mulher moderna, empoderada. E tamo aí, gente, juntas. Acesse nosso site www.revistamulhermoderna.com.br e acesse nosso link, tá? E não deixe vir participar do programa, 011-97-418-9160. Parabéns, Simone, parabéns. Eu sempre linda e maravilhosa, tá bom? Vamos iniciar o programa? Boa tarde. Boa tarde. Sandra. A nossa querida Dana e a nossa querida Linda. Obrigada mais uma vez aqui, Marilda. Bacana. Gente, hoje nós vamos falar um pouquinho do tema, né, da mulher solteira. Eu sou uma delas. Eu acho assim, por enquanto, né? A mulher quando pega uma certa idade, tem filhos, eu já sou avó. O homem parece que tem medo da mulher independente. Nós estamos com duas mulheres, duas psicólogas, apesar que a Dana, né, é nova, né, novinha. Eu queria muita opinião de vocês sobre solteira sim, sozinha nunca e feliz sempre. Tudo bem, Sandra? Tudo bem, é um prazer estar aqui, muito obrigada. É um assunto interessante porque a gente tem vivido muito isso, né? A realidade da mulher brasileira, a mulher que está separada, está viúva, ou mesmo solteira, mas que está nativa, está cuidando dos filhos da casa, está estudando, é a mulher empreendedora, como você disse. Então, assim, a sociedade ela é muito crítica, viu, Marilda? Ela cobra muito esse status, né, da mulher, assim, mas como? Você está sozinha ainda? Né? Você não vai ficar com ninguém? Como se ficar sozinha fosse um castigo? Isso não existe, né? Isso não é real. Na verdade, a mulher pode estar muito bem, até porque a gente não vai obter essa felicidade somente se estiver acompanhada. Mas existe uma máxima na sociedade que diz isso, né? Você não pode estar sozinha. Então, a mulher separada, a mulher sozinha, ela não é muito bem vista. Né? E é uma pena, porque isso não condiz com a realidade. A mulher tem outras formas de obter satisfações, realizações, né? Projetos, trabalho, filhos, netos, enfim, várias coisas. Mas a sociedade o tempo todo cobra isso. Como é que você está sozinha? Você se separou, você não arrumou ninguém, você, o seu namorado te deixou, você não tem outro namorado, mas como? Você está viúva há tantos anos... E é um absurdo, né? Esse tipo de cobrança não traz, né, nada de positivo, de produtivo. Até porque, né, onde que está escrito que a mulher só pode ser feliz se ela estiver acompanhada de alguém? É óbvio que é muito bom, é interessante ter um parceiro. Ninguém está fazendo apologia aqui de viver sozinha, não é isso. Mas eu não posso, né, delegar isso para ninguém. Então, eu já sou feliz. Se eu tiver um companheiro, se eu tiver um namorado, um marido, essa pessoa vai me fazer mais feliz ainda. Mas eu já sou feliz. Eu não posso delegar essa responsabilidade, porque isso é nosso, não é? Você concorda? Concordo, acho que você se tem apresenta, razão. Apresenta, Linda. Olá, pessoal, boa tarde. Obrigada, Marilda, mais uma vez, né, pelo convite. Eu sou Linda Vieira, também sou psicóloga. E eu concordo realmente com a nossa, minha colega aqui. Eu acho que a mulher, mais do que independente de estar solteira ou casada ou ter um companheiro, ela quer uma companhia para que ela possa estar desfrutando dos prazeres. Então, o que está acontecendo hoje? Como isso ela não está encontrando, ela está tendo cada vez mais autonomia. Né? Então, ela está cada vez mais viajando sozinha, ela está cada vez mais fazendo seus projetos sozinha, independente de ter o parceiro ou não. Porque o parceiro, a representação deste parceiro, é, na verdade, a busca pelo carinho, pelo sexo, pelo companheirismo, pela troca. Né? E a mulher, ela está sendo mais seletiva, né, muito mais seletiva do que anteriormente. Então, eu acho que isso é o nosso processo de amadurecimento e de crescimento, né? Eu acho que nós estamos cada vez mais sabendo o que nós desejamos e dando qualidade a isso. Então, eu acho que a partir do momento que você se permite vivenciar todas esses seus desejos, você se torna mais autêntica e mais dona de si,
Que eu acho que esse é o que faz a mulher se tornar cada vez mais moderna e empoderada. É você autenticar as suas escolhas, é você autenticar os seus desejos. E realmente, eu acho que a nossa busca é pelo carinho e pela companhia. Mas essa é uma necessidade nossa, né? Eu vou fazer uma pergunta, dá licença, um minutinho, Sandra. Eu vou fazer uma pergunta para a Dana, né? Que ela é uma moça solteira, correto? Isso. Tá meio enroscada, mas é mais pra solteira. Não, eu namoro já há 2 anos. Tá. Né? Mas ela viaja o mundo inteiro sozinha. Sim, ela não vai sim. com ele, não. Ela sim. vai pro Egito, pra tudo que é país, fica fora 2 meses e ela vai sozinha. Precisa levar um homem na mala? Não precisa. E eu, assim, eu optei, né, por ser uma mulher moderna, independente. E fui pensar, sempre eu escutava das minhas amigas, mas como assim, você é tão bonita, está solteira, está sempre sozinha, e a família cobrando. E eu fui pensar isso só depois dos 30, que eu já passei. Então, eu fui pensar só na hora, e com uma pessoa que entendesse o meu trabalho, que soubesse que eu iria viajar, que eu iria ficar 2, 3 meses fora, né, que iria viajar o mundo, porque a gente tem que ter uma pessoa para somar. Né? Então, eu acredito que a mulher, como ela se tornou independente, as mulheres mais solteiras, porque a mulher sabe que hoje ela não precisa. Ela não precisa de ter um homem para ter uma carreira brilhante. Ela não precisa para poder ter... Ela pode ter uma família, ela pode ter filhos, e ela não precisa ser casada. Né, ela não precisa, isso eu acho que é a mulher moderna. Na verdade, tem até um dito popular que diz, antes só que mal acompanhada. Exatamente. Eu acho que a mulher se tornou muito exigente, até porque ela tem poder de compra, ela trabalha, ela estuda, né? Os bancos da faculdade, 95% são constituídos por alunas. Né? Então, hoje a mulher está exigente, porque diferente das nossas mães, avós, que ficavam, né, subjugadas a um homem por conta de uma necessidade financeira, hoje nós não temos isso. Então, nós trabalhamos, temos nosso dinheiro, nosso poder de compra, a gente decide nossa vida, exatamente, decide a vida afetiva. Então, se alguém chegar, é para agregar. Né? Então, a gente não permite mais que nenhum homem tire proveito, né, tire algum tipo de vantagem. E hoje a mulher está muito exigente. Então, assim, ela pensa, se for para ter uma pessoa só para mostrar para a sociedade, para a família, eu prefiro não. Né? Então, assim, tem que ser alguém que faça um diferencial na sua vida. Então, ter só para dizer, olha, no meu status lá do Face, né, comprometida, casada, mas você está infeliz num relacionamento, porque as mulheres, antigamente, elas se sujeitavam, né? Elas sim. ficavam num casamento, mesmo não estando feliz. Elas se sujeitavam porque dependiam financeiramente. Hoje, não. A mulher tem essa autonomia e isso é fantástico, né? Então, quando ela opta, quando ela escolhe estar com alguém, é porque realmente essa pessoa vai fazer um diferencial na vida dela. É uma pessoa realmente especial que vale a pena você viver uma vida a dois. Eu vou jogar uma pergunta. O homem tem medo da mulher independente? Sim. Tem. Eu acho que... Você viu a resposta, Dana? Tem. Porque eu acredito que é difícil para o homem também, até por uma questão dele interno, né? Cultural dele mesmo. Cultural, de ele entender, às vezes, a mulher, ela é muito superior a ele, né? E aí eu acredito que aquele homem que é assim, que aceita, esse é o homem de verdade. Porque né? Eu percebo, às vezes, quando eu comento alguma coisa, a pessoa nem responde. Eu já vejo que ele já fica assim, sabe? Nossa, entendeu? Então já assusta, a gente tem percepção disso, entendeu? Como ela falou, na verdade, com a nossa autonomia, a nossa independência financeira, e acho que em muitos casos a própria independência emocional, acaba que, na verdade, inibindo, né, a aproximação do parceiro. Então, eu acho que isso acabou criando um distanciamento também, por isso, eu acho que mais dificuldade de você encontrar um parceiro, né, justamente por essa diferença que acabou se instalando entre as opiniões. Me deixe seus contatos, Linda. Nas redes sociais é Linda Vieira, né, e o meu contato é 99686-1053, 11, para São Paulo. E é só me acessar que a gente
Dana. Dana Elfareda, estúdio de dança. Estou em todas as redes sociais, o YouTube, Instagram, página do Face. Estamos localizados no Jardim Anália Franco, Rua Curuí, número 77. Telefone 2671-1810. Sandra. Sandra Almeida. Meu telefone é 999-99-3218. O meu e-mail é sandrapsicologa@uol.com.br e o meu Instagram é #sandratatuapé. Obrigada, viu? Ok, vamos chamar o comercial e voltando já.